Quem procura boas condições para sair do aluguel pode aproveitar mais uma edição do Feirão Caixa da Casa Própria. A 11ª edição do evento começa hoje aqui em Brasília e também em Florianópolis, Porto Alegre e Uberlândia. Milhares de imóveis estão em oferta nessas cidades. Considerado o maior evento desse tipo no ramo imobiliário, o feirão tem como foco este ano o financiamento habitacional popular por meio do programa Minha Casa Minha Vida e também de operações que usam o FGTS, o Fundo de Garantia, com limite de até R$ 190 mil. O Elício Lima, que é superintendente regional da Caixa Econômica Federal aqui em Brasília, vai falar com a gente sobre o evento. Elício, quais as vantagens de procurar ou comprar um imóvel aqui no feirão? A vantagem do feirão é a facilidade, porque nós temos aqui, são 5.620 imóveis sendo ofertados, a partir de R$ 90 mil, até valores superiores e dentro de todas as linhas de crédito da Caixa. Sendo que o foco desse feirão é principalmente os imóveis dentro do programa Minha Casa Minha Vida e dentro das linhas de crédito do Fundo de Garantia. E o interessado, quem está procurando um imóvel, o que deve fazer? Qual que é o passo a passo chegando aqui no feirão? Olha, a gente recomenda aos interessados que compareçam ao feirão trazendo identidade, CPF e um comprovante de renda. Com isso é possível fazer avaliação aqui pelo atendimento da Caixa e ter o crédito aprovado na hora. Muito obrigado, Elício, pelas informações. E Belo Horizonte, Goiânia e Salvador são as próximas cidades a receber o evento, o Feirão da Caixa da Casa Própria, entre os dias 12 e 14 de junho. De Brasília, João Pedro Neto.